Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu me chamo Jéssica Ferrari e bem-vindos a mais um vídeo. Então, meus amores, como vocês puderam ver no título do vídeo, o vídeo de hoje é pra mostrar o Joker da Crazy Toys, que é uma marca aí que copia, né, gente, copia peças de outras marcas, né, ou seja, eles fizeram essa peça aqui, que é uma cópia da Hot Toys, que é uma peça de uma figura articulada da Hot Toys, que é do Joker, na verdade, do Batman impostor, né, que é o Joker se disfarçando de Batman. Essa imagem do Batman, né, do Joker, esse vestido de Batman, não tem lugar nenhum, porque eu acho que ia sair no filme Suicide Squad, mas acabou que não saiu no filme. Mas aí mesmo assim a Hot Toys lançou, né, a versão deles aí de Joker, né, que é o Joker que tenta se disfarçar de Batman. Ele vem nessa caixa aqui, como vocês podem ver, é uma caixa bem bonita, mas como quase tudo que vem da China, a massa, a caixa vem muito, muito amassada aqui nos cantinhos, como vocês podem estar reparando. Apesar disso, a ideia da caixa é bem bonita, é uma caixa muito colorida, muito cheia de detalhes. Vem aqui com o logo do Suicide Squad, aqui com a imagem realmente da figura, né? Aqui embaixo mais uma imagem. Abrindo aqui a caixa, tem outra proteçãozinha, que é com uma imagem também muito bonita, muito, muito bem impressa, do boneco, né, da estátua, que é aqui com a risada do Joker, e aqui mais uma vez do Joker, né, Batman impostor. Achei muito legal a arte. Aqui vem escrito Crazy Toys, é uma peça que vocês costumam poder achar aí pelos sites que importam, né, como eBay, etc. Aqui atrás da tampa, né, vem com esta imagem também aí repetida do personagem, do boneco. Abrindo mais uma vez a caixa, vem a peça vem dentro desse plástico que eu já tirei da caixa, tá? Pra ver se tá tudo ok antes de mostrar pra vocês. E aqui atrás também tem aí a imagem da figura. Apesar de ser uma caixa bem simplinha, é uma caixa com bastante detalhes, bastante, assim, ilustrações, né? Mesmo que repetida, ainda é bem bacaninha. Lembrando que é uma peça, assim, cópia, então sempre tem chance de tu comprar uma peça cópia e vir diferente um pouco da foto do que tava no anúncio, porque peças cópias não é garantia de qualidade. Eu mesma já comprei outras peças da Crazy Toys que vieram com algum defeito, então acho que vale a pena o risco, né? Pra mim vale, mas então fica aí a responsabilidade de vocês, se vocês querem essa peça ou não. Aqui está ele, gente. Ele vem com essa capa aqui, ó, que eu achei muito, muito detalhada. Eu achei que iria ser mais simples a capa dele, tá? Vem com esses furos, é uma capa bem grande, como vocês podem ver. Levantando a capa, dá pra ver que tem um zíper aqui, como se fosse pra tirar mesmo a roupa, o traje, né? Só que não dá pra tirar, já que é uma figura estátua, é tudo do mesmo material, tudo de plástico. Mas eu achei legal o detalhe, assim, de parecer que dá pra tirar, né? Aqui atrás, a bunda dele é muito, muito, muito bizarra. Olha isso, pessoal. A bunda desse personagem é totalmente esquisita. Parece, assim, que ele botou, sei lá, uma prótese de silicone super estourado pra fora. Não sei o que aconteceu com essa bunda. Mas, né, fora, que bom que a bunda fica tapada por essa capa, né? Então, pessoal, aqui está o personagem de frente do Joker da Crazy Toys. Ele veio desencaixado essa bota, né, que é o pé dele, né? E a arma. São as únicas partes da peça que vem o desconectado dele. Ele tem muitos, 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 muitos detalhes. Essa peça, eu não me arrependo em nada de ter comprado. Ele vem com detalhes aqui do sorriso do Coringa, né? Aqui na frente, com sangue. Vem com a risada aqui na bota. Do lado tem mais sangue. Aqui na perna também tem as risadas. No cinto dele, parece que é um cinto assim que dá pra tirar, mas eu não, acho que não dá, porque, mas ele é móvel assim, sabe? Também vem com os detalhes aí, igual não, parecido com o da Hot Toys. A arma dele é, dá pra tirar, viu? O pessoal vem fora da mão dele, então dá pra pôr, tirar. Uma arma também muito detalhada, sabe? Pra uma cópia. Ele tem as risadas também aqui na luva dele, tá? Na luva também tem as risadas. Aqui é tudo muito bem pintado. Nada de borrão. Nada, nada. Tá muito perfeita. Aqui atrás tem a risada também dele. Ele é um personagem, assim, muito parrudo, muito forte. Que eu acho muito estranho, já que o Joker é mais magrelinho, né?
Era pra ser como se o Joker botasse a roupa do Batman, mas ele ganhou músculos quando ele botou a roupa do Batman, porque ele ficou muito, muito forte. O rosto dele é muito, muito, muito detalhado. O rosto dele lembra muito mesmo a figura da Hot Toys. Os dentes dele são bem trabalhados, então dá pra te ver assim aquela parte de tipo de ferrinho que tem os dentes do Joker, aquela coisa meio gangster. Então tem, os olhos dele têm vida, assim, tem aquele brilho, sabe? De uma peça bem trabalhada, que eles botam um brilho no olho pra parecer mais realista. Todas as escritas tem na cabeça dele, todas as tatuagens. Tatuagens não, porque é só na máscara, né? Mas é tipo repetindo as tatuagens que teria no rosto do Joker na máscara. Aqui atrás também tem outro detalhe do sorriso do Joker. E realmente, pessoal, é uma peça impecável. Vem com esse suporte aqui, típico da Crazy Toys, que na verdade não tem nenhuma personalização pro personagem. É um suporte basicão pra todos os personagens, então às vezes fica bom, às vezes não fica, né? Mas assim, olha, a minha nota pra esse personagem, tendo várias bonecas Hot Toys, para o que é oferecido, igual da foto, é 10, com certeza 10. A minha nota é 10 pra esse personagem, pra essa peça, pra essa cópia. Porque como eu disse, o custo-benefício valeu muito a pena. Ele, claro, não é articulado que nem o da Hot Toys, né? Mas pra quem quer ter ele e não pagar tão caro, é uma opção aí. Vocês encontram eles aí nos eBay da vida, nos AliExpress da vida, vocês encontram essa peça. Então, pessoal, o meu review fica hoje por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse review. Se você não é inscrito, aproveita pra se inscrever aqui no canal. Eu tô sempre trazendo vídeos e reviews aí do personagem da DC Collectibles, da Barbie. Então é bem variado aqui o canal pra vários tipos de gosto. As minhas redes sociais estão aqui na tela. Deixe sua sugestão também aqui nos comentários pra eu saber o que você tá gostando de assistir aqui no canal. Dê like aqui, que isso ajuda muito o canal a crescer. Agora só me resta, é claro, deixar o meu grande beijo pra vocês. E fiquem com Deus. Tchau!